Oi? Cara, tá ali embaixo, não vou olhar a carne. Tá. Nossa bolsa e nossas coisas. Volta pra cá. Tô só te ajudando aqui rapidinho. Meu pessoal, tá chovendo muito. Oi. Fala comigo, seus meninos, beleza? Vamos começando mais um vídeo aqui no canal, gente. Bagaçado. Olha como é que nós estamos. Gente do céu, tá chovendo muito. Olha aqui, ó. Isso a Globo não mostra. Olha aqui. Consegue pegar 10 centavos ali aquela corda pra mim? Tá bom, consigo, calma aí. Joga pra cá um pouquinho mais rápido. Vira aqui. Segura aqui. A bolsa aqui, gente. Rapidinho, ligeiro. Aí, tá aí. Gente, olha como é que tá escorrendo a água aqui. Eu tenho que tirar as bolsas do meio da escorreção da água. Pronto, aí, ó. Quando você tava aqui, nem que a gente tá escorregando e nosso almoço tá aqui, que a gente ainda não conseguiu almoçar. Gente, tá chovendo muito e o rosto tá lá na chuva, todinho molhado. Meu Deus, misericórdia. E aquele saco ali preso é nossa churrasqueira, que a gente colocou dentro do saco pra não molhar. Lampiando muito, eu não sei se dá pra vocês escutarem. A gente achou que ia dar tempo pelo menos pra gente almoçar, mas não deu. Nós estamos dando jeito, pessoal. Acho que tá bom, amor. Calma aí, eu vou esticar porque senão nós não vamos conseguir nem comer direito. Se eu comer direito, nós não vamos comer mais não. Tá bom, eu vou todinho. Molhou um pouquinho só. Só pra esticar o máximo possível, só. Pra gente não ficar. Parece que você tá apoiando. Ela já não dá altura, né? Gente, e tá só engraçando a chuva. Vamos ter que ficar focado. Era pra nós ter vindo antes, né? Era. Eu te falei assim, amor, tem que correr. Deu certo, gente. Vamos comer. Agora é só comer. Eita, Pedro. Gente, a gente tá comendo comida encharcada de água. Mas nós não pode ficar com fome. Mas não. Eu falei pro Rodrigo, vamos comer só tudo. Mas nós não pode ficar com fome, não. Tá ventando muito e tá muito frio. Tá frio. Tá muito frio. Aqui é tá do. Todo encharcado, o Rodrigo também tá mais encharcado que eu. É a chave do carro. Foi ou não? Eu acho que não, né? Vou dar um jeito de secar aqui e vou colocar no saquinho. Gente do céu.
Bom, pessoal, a gente chegou aqui pra pescar, já parou, abriu o céu, né? Tá abrindo, tá? Tá. Mas eu acho que não vai prestar mais não, bom, eu acho, né? Vamos ver, né? Vamos ver se... Mas eu acho que a água sujou muito, olha a diferença de cor. Sujou. Ela deu uma boa lameada. Vamos ver agora se vai prestar. Ou não, né? Tá descendo muito... Muita sujeira. Ó, galerinha, dessa vez não é eu que tô pescando macaco, não. Tá vendo a galinha balançando lá do outro lado do rio? Foi. Uai, foi só um anzol e a chumbada ficou no meio? Não, porque a chumbada ela corre, né? É. O anzol pegou lá na ponta lá, eu achei que o anzol tava dentro da água. Eu olhei e falei, rapaz, não tá errado. Prestou não, gente. Ah. Deu zebra mesmo. Deu. Agora vai. Vai perder a chumbada. Ah. Perdi a chumbada. E eu tô aqui amarrando minha linha. E ele perdeu uma dele também. Eu não perdi só a chumbada não, filho. Eu acho que eu tô chumbada dentro da perna. Ah, a chumbada ficou enrolada. Veio, que beleza. Nossa. Olha, galerinha, a gente passou lá no carro, deixou as mochilas. Oxe, ah, tá. Falar um aqui. Agora a gente tá indo ali pro outro ponto. Alguém andou ali também aqui, né? Tá com cheiro de. Tá fedendo aqui. Eu falei, será que ela tá apagando o barro aí? Quem? Apagando o barro? Deixa eu passar. Eita, amor. Me espera. Ah, não tem ninguém, tô falando que não tem ninguém, só nós. Nós e nossos quatro mandinhos. Olha lá. Eu vou começar aqui. Vem pra cá. Calma aí, amor, que eu tô indo. Me espere. Será que tá bom aí? Não, de molhado. Gente, muito capim, tá? O mato molhado. Muito capim. Capim dando na cabeça. E ó. E o chão escorregando. Da outra vez a gente pegou uns aqui, né? Tá pra bode, tá cuidando aqui, tá pra bode. Cadê? Bem aí, ó. É bem agora, ó. Isso, é aí, tá pra bode aí, ó. Espirra nele aqui. Ai. Olha, ó, galerinha, esse é o lugar que a gente vai estar pescando agora, né? Na parte da tarde. Vamos pescar agora. Lembrando que de manhã nós já conseguimos pegar uns peixinhos. Já saiu uns aí, já. E olha o que, é que o povo larga aqui. Aqui o povo larga tudo. Só o lixão. Deixa eu ver se eu consigo colocar esses bichos lá embaixo. Que pegada top, velho. Cadê o danado? Rapaz, agora não sei se tá vindo mais não, ó. Perdeu, será? Perdi, ô. Oh, e o Molinei deu uma cantada boa, hein? Perdi, tu viu? Caraca, velho. Gente, o Ruth perdeu uma aqui. Perdi uma aqui top, velho. Mas deu uma puxada, eu já tô feliz já. Deu uma puxada boa. É, pessoal, já trocamos de roupa aí pra casa. Ficamos mais ou menos uma hora e meia ali embaixo, mas não deu nada, né, amor? Fraco demais, gente. Tá fraco demais, a água sujou tudo. Então nós vamos pra casa fazer uma janta em casa, né, amor? Claro, vamos agora. Vamos fazer um baiãozinho de dois com peixe frito. Peixe frito, baiãozinho de dois. Vai ficar bom demais, então. Refrigerantes em top. É. Né, que mais? Só uma isso, farinhazinha, né? Uma pimentinha, um limãozinho. A pimentinha, que não tá faltando a pimentinha esses dois dias, o né? É, o povo é besta, né? Tá faltando. É lá a gente tem um pouquinho mais de conforto, né, gente? Então vamos aproveitar, vamos porque aqui não tá muito. E o tempo tá hora, fechando de novo, falei pro Rio, vai tomar outra chuva de novo. O tempo tá começando a querer fechar de novo e a gente aí não quer mais tomar outra água, não. Eu falei, não, vamos logo pra casa. Já tomamos água demais hoje. Deixa eu ver se vai dar pra vocês verem aqui como é que tá a água. Passa devagarzinho, amor, aqui, ó. É bem que dá frente. Já. Olha como é que tá a água. Sei que aqui nas pedras não tá tão sujo. O problema é lá quando chega no barro. Né, amor? Não, os peixes não tô querendo mais, não. Então não, então a gente vai pra casa e vamos embora. O bicho desistiu. E aí, galerinha, já chegamos em casa, ó, e ó quem tá ligado ali já. Vou mostrar pra vocês o que a gente tá aprontando aqui.
Infelizmente, a pescaria não rendeu por conta da chuva, mas já cheguei em casa, tomei um banho. E agora eu vou estar preparando nossa janta aqui no fogão a lenha, ó. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Tem aqui, ó, duas frigideiras, que eu vou fazer mais coisinhas. Já acendi o fogo aqui, ó. Tá quase pegando pressão. Vou descascar o óleo pra gente estar preparando o arroz. E deixa eu mostrar pra vocês o que eu vou aprontar aqui, ó. Panelinhas aqui. E olha o que é que tem aqui, gente. Corinho de porco. E carne de porco também. É o nosso quiabinho, que eu vou fazer um quiabinho top hoje também. E o mandizinho que a gente pescou. E olha ali quem terminou de tomar banho agora também. Ai, agora eu tô satisfeito. Gente do céu, tirei aquela roupa toda molhada. Meu Deus do céu, que perrengue foi aquele que nós passamos. Nossa, foi muita chuva. E pra falar uma coisa pra vocês. Agora, antes tava chovendo e agora tá calor. Mas a gente queria ainda ter ficado na beira do rio, gente. Ó, mas não tinha condições. Teve alguns momentos lá que a gente não gravou. Mas, cara, o que a gente tentou, a gente, ó, usamos minhoca. Ainda sobrou carne, nós pegamos carne. E escou também no anzol, jogamos. Mas não veio nada depois da chuva. Ficou muito suja a água. Ficou sujo demais, meu Deus do céu. Eu tava fora do normal, gente. E agora a gente vai preparar nossa janta. Vou descascar o alhozinho aqui pra tá colocando nosso arroz no fogo. Ó, galerinha, vou colocar aqui, ó, nosso toicinho de porco. Dei só uma untadinha com óleo aqui na panela, essa vai ser a panela do arroz. E eu vou colocar aqui pra gente fazer esse arroz na banha, ó. Tem pouquinho, então vai ser só pro arroz. Pra gente fazer nosso arroz na banha. Isso aí já é o toicinho puro, né? É o toicinho puro, é. Ó, aí eu vou tá cortando aqui também, ó, o alhozinho pra gente tá botando nosso arroz no fogo. Panelinha de pressão aqui já na tora, gente. Eu botei a cebola da nossa carne de porco pra dourar, ó. Tá quase no ponto. A panelinha do arroz aqui, ó, com a banha de porco. Gente, ficou dessa cor porque a banha de porco tava temperada junto com a carne. E eu comecei a cortar agora também o nosso quiabo. Ó, pessoal, cebola já bem douradinha, gente. Douradinha. Tira do fogo antes de queimar. Bem douradinha mesmo. Quando começar a dourar, é igual calda de pudim. Se você vira as costas, ela queima. Vou pintar aqui sempre de olho. Ó, minha carne já ficou temperada, gente. 2 dias numa sacola fechada na geladeira. O que que eu bati? Eu bati no liquidificador 2 sucos de limão, 1 cebola grande, 6 dentes de alho, chimichurri e alecrim. Bati no liquidificador com mais 200 ml de água. Peguei a carne, coloquei dentro de um saco plástico, transparente, derramei todo o líquido dentro e tá aqui tem uns 2 dias já na geladeira, pegando tempero. E tá temperado com força, sim. Tá bem temperada. Agora eu vou estar acrescentando aqui, não mostrei pra vocês que eu nem ia gravar nem vídeo dessa carne, mas se vocês quiserem, deixa aqui nos comentários e eu gravo pra vocês. Ó, e eu ia fazer ela inteira também, mas eu mudei de ideia, que era um pernil. Ó, vou colocar aqui, espalhadinho. Gente, essa quantidade de carne e essa quantidade de comida, você vai fazer marmita aqui, né? Vou montar as marmitas que eu vou te levar durante a semana pro trabalho. Porque no final de semana, chegar lá na empresa, não como no restaurante não. Pega a marmita lá e esquenta. Esquenta no micro-ondas. É, justamente. Eu tava querendo fazer até aqui pra casa também, porque é fácil do dia a dia, né? Facilita. Mas, e economiza no gás também, né? E o micro-ondas deu pau. E aqui vai ficar sem micro-ondas, mas eu falei pro outro, porque esse ano a gente quer comprar um novo. Isso aqui é um osso, é? É o osso, eu não vou colocar não, vou cozinhar pro bolo. Bota o osso nisso. Oi? Bota o osso nisso. Eu tirei toda a carne, ó, só o osso, aí eu vou cozinhar com o boltinho. Cara, nosso cachorro gigante que tem, cara. Olha, galerinha, a carne começou a fritar, e olha que lindeza tá ficando. Eu até virei a panela, porque aqui o fogo tá alto, aí tava tostando aqui desse lado, aí eu virei pra esse lado. Pra tostar tudo igual, mas olha que lindeza tá ficando. E agora, gente, a nossa cebolinha dourada, vou colocar aqui, ó. O que temos aqui pra nós? Quiabo, quem gosta de quiabo aí, gente? Me diga. Ó. Vou pegar aqui um pouquinho do tempero da carne. Vai rodar lá, é? Só pra dar um gostinho. Ah, tá. Ó, nós vamos deixar aqui fritar. Bem fritinho nosso quiabo pra gente colocar nosso peixe. Falta só o peixe, né? Uhum. É.
só o peixe mesmo. Tá aqui, tá quase pronto, mas um minutinho tá pronto. Isso aqui tá quase pronto também. Vamos começar a colher o peixe agora. Oi, galerinha. Nossa, a janta tá quase toda pronta. A carninha, o arrozinho. Aqui eu cozinhei uma vagem no vapor. E aqui tá o nosso principal, o peixe, gente. Ó, ele nem grudou, gente, ó. Pra vocês terem ideia como que tá o danado. Ó. Aí, ó. Eita, que delícia. Ó. A gente vai virando aqui, né, pra ficar bom demais. Aí. E aqui tá a nossa... Nosso quiabozinho, ó, gente. Ele não fica babento, ó. Aí, ó. Não fica babento. Pinguei algumas gotinhas de água aqui em cima, mas se for no fogão, nem precisa não, que dá certo. Já tava esquecendo de mostrar pra vocês o principal. Olha aqui o feijão. Cozinhou o feijãozinho preto. Gente, eu ia fazer baião, mas aí eu não tenho feijão marrom. Aí eu falei, ah, vou cozinhar o feijãozinho preto, porque aqui em casa a gente tá comendo mais feijão preto do que o feijão marrom esses dias. Gente, e olha que banquete que nós fizemos, gente. Cheguei cansada da pescaria, ainda consegui fazer isso tudo, ó. Tudo pronto. Olha que lindeza, a carne ficou bem douradinha, do jeito que a gente gosta, gente. E essa cor é só da cebola. Você deixa a cebola dourar bem douradinha, que fica dessa cor a carne. Eu faço isso com carne de porco e com frango também. Ó, do mesmo jeito. O feijãozinho tá aqui ainda no fogo, porque eu gosto de comida quente. Então, já que o feijão eu posso deixar no fogo, eu vou deixar no fogo. A cara do Ruth que não gosta de comer comida quente. Gente, se vocês verem como a Mariana come a comida quente. Cara, porque não tá escrito. Tomar frio. Não, mas se for pra tomar gelada, a gente toma a cerveja. A Mariana é muito quente. Do jeito que ela come, se eu comer, eu queimo a língua. Não queima não, menino. Queima. Não queima. O peixinho tá esfriando já. Não gosto de peixe frio, não. E aqui, ó, o nosso quiabozinho. Gente, aquela quantidade de quiabo. Ó, com gente, rende. Isso aqui vai dar só pra mim e pro Ruth. E tá gostoso, eu acabei de me ler a mão aí. Só tava aqui, né? Soltando as panelas. Deixa eu ver o peixe. Não, mas não é pra comer agora, não. Que é pra dividir de forma igual. Ó, pessoal, vou começar a me servir. Vou começar pelo arroz. Então, eu vou pegar um pouquinho de vale. Aninha, tu sabe qual que é a pimenta que tira o espírito do porco? Do corpo? Tu vai comer espírito? Pega lá, espírito fry. Eita, sei não. A Mariana vai comer espírito do corpo mesmo. Vou comer. Eu não sei não. Tu vai comer? Vou. Pega lá, Aninha, espírito fry. Rapaz, só uma gotinha. Até duas, né? A Mariana vai botar o velho do rio no bolso mesmo. O velho do rio tá regando. Eu tô treinando. Tá treinando pra botar o velho do rio no bolso. É porque tem caldo, gente. Só pode comer espírito fry com caldo. Mas não é muito caldo, não, Mariana. Tu não faz a cor dessa, não. Só uma Mariana. Gotinha de speed fry, ó, tanto de caldo aqui. Rapaz, a última vez tu chorou, Mariana. Eu chorei porque eu engoli a pimenta numa gota só. Mariana. Eu engoli uma gota. A gente, a Mariana já perdeu o lado da cabeça de roda, eu tenho certeza. Vou colocar só um porque eu vou deixar pros meninos. Eu tenho medo, gente, de botar a Mariana lá no manicômio, gente, e ela se sentir em casa. Engraçadinho. Ficou bonitinho meu prato. Ah, vou botar a beterraba. Faltou a beterraba. Ixi Maria, a Ana Luísa tá trazendo o leite já. A Ana Luísa tá trazendo a pimenta e o leite. Bom, filha, você não precisa nem de pimenta, né? Aqui, gente, a Ana Luísa trouxe a pimenta e o leite aí, ó. Eita, Ana Luísa. Spitfire, é Spitfire mesmo, ó. Meu Deus do céu. Spitfire, tira esse medo do corpo. Tá uma gotinha. Rapaz, a gente vai já recolocar. A Ana Luísa tá debochada com os outros, né? Fala. Fora do clear. Ana, fala assim: se é pra esbagaçar, vai esbagaçar logo. É só um gotinho. Duas. Caiu duas gotas. Ela é, rapaz, ela vai ter que mexer essa comida todinha. Eu já sei onde caiu aqui, ó. Aqui, ó. Come aqui, sim. Ó. É, mano. Olha aqui, assim. Ó. Olha aqui onde caiu. Já aqui, que é pra esbagaçar. Tá vendo aqui, amor? Tu vai jogar fora? Vou misturar. É, meu povo. O leite tá aí, Mariana. Gente, essa pimenta é gostosa. Você, tipo assim, ó, até 3 gotas você come assim com os lábios pegando. Come fogo. Não. Come sim, cara. Gente. Agora 4 gotas eu não consigo comer, gente, não. Gente, ela é fora do normal essa pimenta, gente. Olha. Deixa eu ver
Cara, vocês viram, gente, lá o velho do Rio, lá, a Mariana. Duas gotas. Um suando de um lado, o outro fingindo do outro. O velho do Rio tentando parar que eu parasse a câmera de filmar, gente. É, a Mariana tem problema na cabeça, de rocha. Ó, deixa eu experimentar o peixinho também. Gente do céu, esse povo tem problema na cabeça, de rocha. Eu não sei o que eu faço com vocês mais, não. Ana, toma é boa na cabeça, Ana? É boa. Não é não, fala a verdade, Ana. Fala, ela é boa na cabeça. Mas eu vou falar uma coisa pra vocês. Até uma gota dá pra dar um sabor na sua comida. Agora duas já começa a arder. Tá ardendo, tá? Tá ardendo assim, tá? Valendo, tá ardendo um pouquinho. Daqui a pouco eu vou voltar. Agora. Agora eu vou tirar o leite. Agora eu vou tirar o leite. Ela trouxe, tu viu? Tu mostrou o leite? Tu mostrou o leite? Mostrei. Ó. Agora, gente, 4 gotas, eu não recomendo. Essa Sprit Fire, 4 gotas. Que foi que o velho tomou? Não, foi só 3 que ele colocou. Não, tira do pé do coisa aí. Tu vai botar aí pra quê, menino? Não vou colocar isso, não. Tu vai colocar nada. Não vou, não. Não tô doido. Mandando enrolar. Galerinha, e esse foi o vídeo de hoje. Vou comer aqui minha comidinha com pimenta, que tá ardendo só um pouquinho. Ardendo muito. Ardendo só um pouquinho, né? E se vocês gostaram, deixa um like aqui, se inscreva aqui no canal. E ative o sininho. E não esqueça de passar nos canais Ruth Pescador e Velho do Rio Original. E também vai lá na minha outra rede social, ó, que tá aqui na tela. Em algum desses cantos por aqui, em algum lugar. Mas tá aqui na tela pra vocês correrem lá e conferirem nosso conteúdo lá também. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Spitfire.